Neste gráfico aqui, dão-nos os resultados dos exames intermédios e finais, onde o eixo vertical corresponde ao resultado em pontos. E depois, cada um destes pares de barras corresponde a um indivíduo, onde a barra azul é, por exemplo, o resultado que o Isaías obteve no exame intermédio e a amarela o resultado que ele obteve no exame final. Para a Emília, a barra azul indica o resultado obtido no exame intermédio. E a amarela, o resultado obtido no exame final. E temos aqui várias questões interessantes. A primeira questão, qual foi a mediana? Qual foi a mediana obtida no exame final? Apenas como revisão, mediana significa, literalmente, qual foi o resultado do meio. Então, devíamos apontar todos os resultados obtidos no exame final, colocá-los por ordem e depois verificar qual foi o resultado central. Então, vamos ver todos os resultados obtidos no exame final. Resultados. Resultados obtidos no exame final. Imaginemos que temos aqui 100. O Isaías obteve 100 no exame final. Relembremos que esta barra amarela identifica o exame final. Aqui está 100. A Emília também teve 100 no exame final. Parece que foi um exame final fácil. O Daniel também teve 100 no exame final. E depois vamos ver. A Jéssica parece que teve 75. E depois o Guilherme teve um 80. Então, se colocássemos os valores por ordem e digamos que os colocávamos por ordem crescente, poderíamos escrever: Bom, o resultado mais baixo foi um 75. Depois um 80. E depois três 100. 100, outro 100 e outro 100. Temos aqui cinco resultados. Então, teremos 1 um no meio. Se tivéssemos um número par, então teríamos que obter a média dos dois valores centrais. Mas aqui temos um valor central. E quando ordenamos os valores desta forma, é perfeitamente evidente que o valor central, o valor do meio, é 100. Então, a mediana para o exame final é 100. E isto acontece porque tivemos aqui muitos resultados 100, de tal forma que a mediana, o resultado do meio, Continua a ser 100. Qual é o ponto médio do intervalo de notas no exame intermédio? Vou fazer isto azul em honra à cor das barras do exame intermédio. Então, o ponto médio do intervalo de notas é a média do maior e do menor resultado obtido, os extremos. Vamos calcular isto. O ponto médio, o ponto médio do intervalo de notas do intermédio. Podemos ver isto como a média aritmética como a média do resultado mais elevado e do menos elevado. Ou seja, o ponto médio do intervalo de notas do exame intermédio. Vou só escrever do intermédio. Vejamos. O resultado mais elevado, olhando para a barra azul, o mais elevado é este aqui. Então a Jéssica obteve 100 no exame intermédio. Então, este é o nosso resultado mais elevado. O resultado mais baixo obtido no exame intermédio. Parece ter sido este aqui. O Daniel obteve 60. O ponto médio será a média, a média aritmética destes dois números. Então, adicionamos 100 mais 60, dividimos por 2, obtemos 160 sobre 2, ou seja, 80. Então, isto aqui será 80. Qual foi a nota média dos estudantes no exame final? Para calcular isto, temos que adicionar. Todos os resultados obtidos no exame final e depois dividir pelo número de resultados que temos. Até podemos calcular isto de cabeça. Vamos ver. Bom, podemos. deixem-me só escrever aqui. Então, temos 100, mais 100, mais 100, mais 75, mais 80. Todos estes, todos estes resultados a dividir por 5. Isto irá indicar-nos a nossa média. Se nos pedirem a média sem mais informações, provavelmente estão a falar da média aritmética. Então isto será 300, vejamos 300 mais 155. Então isto será 455 sobre 5. Isto é igual a 455 sobre 5. E vamos ver. Isto será igual a 45 a dividir por 5. 9 vezes 5 é 45. Então. 450 a dividir por 5 dá 90. E depois, 5 a dividir por 5 dá 1. Então, isto é igual a 91. Logo, a nota média no exame final é 91. Qual foi a moda para os resultados obtidos no exame final? A moda é o resultado mais comum. Então, mais uma vez, apontando todos os resultados, parece bem claro que o resultado mais comum é 100. 100 aparece três vezes, enquanto que 75 só aparece uma vez e 80 só aparece uma vez. Então, o resultado mais comum é 100 aparece três vezes. Qual é a amplitude dos resultados obtidos no exame intermédio? A amplitude é, literalmente, a diferença entre o resultado mais elevado e o menos elevado os extremos. Então, já descobrimos o resultado mais elevado no exame intermédio. O resultado mais elevado foi 100. E vamos subtrair-lhe o resultado mais baixo, que foi 60. Então a amplitude é igual a 40. O ponto médio do intervalo de notas era a média destas duas coisas. A amplitude é apenas a diferença entre as duas. Então a amplitude do resultado do exame intermédio é 40. E acabamos.